estou aqui, meu bebê, estou. Falar, senão você vai ficar. É 3 dias aí. É verdade, vem cá, mulher. Reinaldo, vem cá. Você era de São Paulo e você largou tudo pra vir atrás do seu amor, que é daqui de Penedo. É. E como foi isso, Reinaldo? Conta, e você é da onde aqui? Eu sou daqui de Penedo. Aí vocês se conheceram como? Você foi morar em São Paulo? E aí conheceu? Eu com 16 anos eu vim atrás dela. E você tá com quantos anos agora? 20. 20 anos. Ah, então isso você faz tempo, é? Oxi. Aí vocês estão morando agora em Penedo, é? É que ela grava pro TikTok. Sim. A Pepe é vizinho. Sim. Gente, que coisa fofa os dois. Reinaldo, querido. Reinaldo. Tá ótimo, meu amor. Tá. Eu já entendi que você. Tá nervoso. Ela fica me zoando que eu sou gago, entendeu, Carlinhos? Você é gago? Sou, mas sim. Quando que eu tô calmo assim? Quando que eu me acalmo, né? Que agora eu tô nervoso. É pra caramba. É. Consigo falar, eita, as pernas tá tremendo. Quando que eu. Ixi, eu não sei quem é. Ela tá calma. Quando que eu tô calmo, consigo falar. Mas de boa. Aí ela fica. É me zoando. Você fica zoando ele, é? É. As pessoas gostam, cara. Gente, fica aqui pertinho dele só pra me ver, vai. Foi uma história de amor, véi. Ô, gente. Aí você largou tudo e veio assim embora atrás dela. É, faz um ano que eu não vejo a minha mãe. Um ano você não vê sua mãe? É, Carlinhos. Vamos comer um sanduíche? Eu tô de dieta, mas eu saio. Gente, você é apaixonado por essa mulher, Reinaldo. Um louco, surtado, é delirado. É mesmo? E a bichinha penedense foi buscar a Reinaldo lá, né? Foi. Aí vocês estão morando junto hoje em dia? Eu moro com a mãe dela lá. Você tá morando na casa da mãe? Você é folgado, né, Reinaldo? Fazer o quê, né? É mesmo, gente. Meu Deus, quanto tempo vocês estão juntos? 4 anos. 4 anos? 4 anos e 3 meses. Olha, sabe os meses. Você não lembra não os meses, é? Não. Eita, você não lembrava não que tinha 3 meses a mais? Ixi, mano.